Duas melhores amigas vão em uma festa na piscina, mas elas não conseguem chegar em casa. Fala, pessoal, Carol na área trazendo mais um vídeo aqui no canal. Todas as semanas eu trago esse tipo de conteúdo aqui para vocês, casos criminais resolvidos, que são ainda um mistério. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal, deixa um like, deixa um comentário, não esquece de ativar o sininho para receber as notificações aqui do canal e bora pro vídeo. Elizabeth Christine Penha nasceu em 21 de junho de 1977 em Houston, no Texas. Seus pais, Adolph e Melissa, ainda tiveram mais dois filhos, chamados Michael e Rachel, que eram mais novos do que ela. Em 93, a garota estava com 16 anos e estava no ensino médio na Waltrip High School. Enquanto estudava por lá, ficou muito amiga de uma de suas colegas de classe, chamada Jennifer Lee Ertman. Jennifer nasceu em 15 de agosto de 78, na mesma cidade em que sua amiga, a única filha do casal, Randy e Sandy. A garota era extremamente próxima de seu pai. Os pais das meninas gostavam da amizade das duas, principalmente os pais de Jennifer, pois Elizabeth ajudou a filha deles a não ser tão rebelde. Em 24 de junho daquele ano, as duas foram convidadas para uma festa na piscina de uma amiga. Às 4h15, o pai de Jennifer. Levou sua filha até a casa de Elizabeth e, aproximadamente às oito horas da noite, a mãe dela levou as duas garotas até a casa de sua amiga chamada Gina, que estava dando uma festa em seu condomínio em Spring Hill. Quando as duas meninas saíram do carro, Elizabeth garantiu à mãe que ela e sua amiga estariam em casa no horário combinado, que era onze e meia da noite. A festa aconteceu um pouco perto da casa de Elizabeth. E as meninas planejavam voltar a pé. As duas se divertiram muito conversando com seus amigos, e perceberam que iriam se atrasar um pouco para voltar para casa. Em vez de permanecer nas ruas bem iluminadas, a dupla decidiu pegar um atalho de 10 minutos para chegar mais cedo em casa, seguindo os trilhos da ferrovia e passando pelo TC Jester Park. Este local ficava a aproximadamente 1,6 km da casa de Elizabeth. Esse atalho que as garotas pegaram não era muito recomendado, pois era escuro e não seguro. Quando as duas amigas não voltaram para casa naquela noite, seus pais começaram a ligar para os amigos para saber se por um acaso alguém sabia onde elas estavam. Os pais conversaram com vários amigos que também estavam na festa e eles falaram que as duas saíram sozinhas. Então, os pais ficaram preocupados. Eles sabiam que tinha alguma coisa errada porque já tinha passado muito tempo e elas ainda não tinham voltado. Então, eles decidiram ir até a polícia e registraram as duas como desaparecidas. Parentes e amigos procuraram freneticamente por Jennifer e Elizabeth. Mas as coisas mudaram drasticamente em 28 de junho, quatro dias depois do desaparecimento das garotas, quando um homem anônimo ligou para a polícia e disse-lhes. Onde eles poderiam encontrá-las. As autoridades foram até o T.C. Jester Park e, em uma área arborizada perto dos trilhos da ferrovia, eles infelizmente encontraram os corpos das amigas. As duas estavam nuas e precisaram ser identificadas através dos registros dentários. Ambas as vítimas foram abusadas e estranguladas. A polícia logo voltou sua atenção para o informante anônimo, que, depois da polícia conversar com ele, ele finalmente disse seu nome. Ele era o Joe Canto, residente do Houston Heights. De acordo com Joe, ele e sua esposa estavam em casa assistindo TV, quando seu irmão que morava com ele, chamado Peter, de 18 anos, voltou para casa com um grupo de amigos do sexo masculino na noite do desaparecimento das meninas. O grupo estava em posse das joias de Jennifer e Elizabeth. E riam enquanto se gabavam do que haviam feito com elas. O grupo incluía Peter Canto, que era o líder que chamava a gangue de Gangue Negra e Branca. Outros membros eram José Ernesto Medelin, de 18 anos, o irmão de José, chamado Venâncio Medelin, de 14, Frank Peters, de 17, Derek O'Brien, de 18 e Raul Villarreal, de 17. Dois outros irmãos também estavam presentes, mas fugiram quando o grupo começou a atacar as amigas. O Joe, que fez a ligação, foi pressionado por sua esposa para avisar as autoridades. A polícia chegou à casa dos suspeitos simultaneamente em 29 de junho, eliminando qualquer oportunidade para eles avisarem uns aos outros. Na casa de Derek O'Brien, que ficava a poucos metros da cena do crime, a polícia localizou um cinto rasgado correspondente a um pedaço encontrado nos corpos. Peter Canto, José Medellín, Ephraim Paris, Derek O'Brien e Raul Villarreal foram acusados como adultos do homicídio capital, enquanto Venâncio Medellín, que tinha 14 anos e era o mais jovem do grupo, foi acusado como menor de idade. Ao serem interrogados, os suspeitos logo começaram a contar o que tinha acontecido naquela noite. Eles contaram que enquanto as meninas caminhavam pela trilha, eles encontraram os membros da gangue que realizavam a cerimônia de iniciação à gangue. Nessa cerimônia, Raul teria que lutar com os outros membros para ser aceito. O testemunho mostrou que Raul resistiu a três dos membros antes de perder brevemente a consciência. Enquanto ele se contorcia e gemia no chão depois de ficar temporariamente inconsciente, os membros da gangue conversaram em particular. Para decidir se eles deveriam aceitá-lo. Minutos depois, Peter aceitou Raul como novo membro do grupo. Depois de cerca de 40 minutos, enquanto o grupo estava sentado e bebendo, Jennifer e Elizabeth passaram por eles. José medelin tentou passar a mão no corpo de Elizabeth que resistiu. Ele então passou o braço em volta do pescoço dela e a jogou no chão e a arrastou em direção aos outros membros da gangue enquanto ela gritava. E implorava por ajuda. Ela foi tão forçada a tirar a calcinha. Os membros da gangue comentaram que Jennifer poderia facilmente ter corrido para fugir, mas preferiu voltar para ajudar a sua amiga. Ela também foi jogada no chão pelos membros da gangue, Peter e Derek. Durante a hora seguinte, as jovens foram sujeitas às violações coletivas mais brutais que os agentes responsáveis pela investigação alguma vez tinham visto. Um dos membros da gangue disse mais tarde que eles se gabaram do que tinham feito. Venâncio Medellin, o mais jovem do grupo, disse que pediu várias vezes para ir embora, mas que Peter não aceitou e obrigou ele a abusar de uma das jovens. Depois do abuso, Peter soube que elas poderiam identificá-los facilmente, então ordenou que elas fossem mortas. Os assassinos levaram Jennifer e Elizabeth da clareira para uma área arborizada deixando Venâncio para trás. Raul ordenou que elas se ajoelhassem e Jennifer foi estrangulada primeiro, com o cinto de Derek. Raul e Derek puxaram tão forte, um de cada lado, o cinto, até ela não respirar mais. Em seguida, o cinto o arrebentou e os assassinos usaram os cadarços de Jennifer para terminar. José Medellín reclamou mais tarde que ela não morria e que teria sido mais fácil com uma arma. Elizabeth também foi estrangulada com os cadarços. Após chorar e implorar aos membros da gangue que não a matassem, desesperada, ela ofereceu para dar-lhes o número de seu telefone para que pudessem se encontrar com ela novamente. O médico legista testemunhou que os dois dentes da frente de Elizabeth foram arrancados de sua boca antes dela morrer, pelas botas de trabalho que tinham um pedaço de aço na ponta e que eram de Peter Canto. Ela também teve suas costelas fraturadas depois que foi determinado que ela havia tentado fugir da gangue ao testemunhar o assassinato de sua melhor amiga. Duas costelas de Jennifer também foram quebradas depois que ela morreu. Os depoimentos mostraram que os corpos das meninas foram chutados e seus pescoços foram pisoteados após o estrangulamento, para eles terem a certeza de que elas estavam mortas. Saindo da cena do crime, Peter entregou a Venâncio um relógio de pulso retirado do corpo de Jennifer. Foi um presente que ela tinha ganhado no Natal anterior. Peter Canto deixou José Medellín, Ephraim Paris e Raul em sua casa, onde morava com o irmão de Ou e a cunhada Cristina. Cristina questionou por que o Raul estava sangrando e por que o Ephraim estava com a camisa ensanguentada. Isso levou José a dizer que a turma se divertiu e que os detalhes apareceriam nos noticiários em seguida. Eles então confessaram o que haviam feito com as amigas. Por fim, Peter separou os objetos roubados das garotas naquela noite. Depois que foram embora, Cristina pediu ao marido que denunciasse o crime à polícia. Foi revelado no tribunal que as duas lutaram muito para sobreviver, com Elizabeth, em pelo menos uma ocasião tentando lutar contra os seus agressores e ela deu alguns chutes nas pernas deles, e Jennifer também mordeu seus agressores. Peter canto, José Medelin, Derek O'Brien. Ephraim Paris e Raul Villarreal foram condenados à morte. Venâncio Medellin, o irmão do José, testemunhou contra todos os membros dessa gangue, exceto seu irmão. Ele recebeu pena de 40 anos de prisão, a máxima para o um menor pela agressão sexual de Jennifer. Desde então, o Supremo Tribunal dos Estados Unidos proibiu as execuções de pessoas que cometeram crimes enquanto eram menores de 18 anos, e as penas de morte de Ephraim Parris e Raul Villarreal foram automaticamente comutadas para prisão perpétua. Ephraim Parris será elegível para condicional em 10 de outubro de 2029, enquanto Raul será elegível para liberdade condicional em 20 de setembro do mesmo ano que seu colega de gangue. Peter Canto, Derek O'Brien e José Medellín foram posteriormente acusados do assassinato de Patricia Lopes, de 27 anos, em 4 de janeiro de 93. Ela era mãe de dois filhos. O corpo parcialmente nu de Patrícia foi encontrado em Melrose Park. Derek O'Brien tentou abusar dela antes de esfaqueá la no abdômen, pescoço e costas. Derek fez uma confissão gravada onde admitiu estar no assassinato de Patrícia, mas estava bêbado demais para saber quem fez o que. Descobriu-se que o DNA de José Medellin corresponde. Ao DNA encontrado na cena do crime. Derrick O'Brien foi o primeiro a ser executado em 11 de julho de 2006. Ele pediu desculpas antes de ser executado. Sinto muito, sempre senti muito, disse O'Brien, mantendo a cabeça erguida e olhando diretamente para os parentes de suas vítimas. É o pior erro que já cometi em toda a minha vida. Não porque eu estou aqui, mas por causa do que eu fiz e machuquei muitas pessoas, incluindo minha família. Derrick foi declarado morto às 6h19. O pai de Elizabeth Penha comentou mais tarde que a morte de O'Brien ocorreu pacificamente, em 20 segundos, acrescentando: Queria que minha filha pudesse ter morrido tão facilmente. Eu queria muito que ele tivesse morrido do jeito que ela morreu. José Medelin recorreu da execução, dizendo que informou as policiais da cidade de Houston e do condado de Harris que era cidadão mexicano. E que não pôde conversar com os funcionários consulares mexicanos. Os promotores disseram que José nunca disse às autoridades que era cidadão mexicano. José foi executado às 9h57 do dia 5 de agosto de 2008, depois que seus recursos de última hora foram rejeitados pela Suprema Corte. 17 anos após os crimes, Peter Anthony Canto foi executado em 17 de agosto de 2010. A injeção letal foi aplicada às 6h09. E às 6 17 Peter foi oficialmente declarado morto. Ele se recusou a fazer uma declaração final antes de sua execução. O Conselho de Liberdade Condicional do Texas negou a liberdade condicional em várias ocasiões a Venâncio Medellín, sendo a mais recente no ano de 2020. Ele está programado para ser libertado em 2034. Os pais de Jennifer mais tarde se mudaram da cidade, eles foram a quilômetros de distância de seu bairro, onde sempre se lembravam do que tinha acontecido com a sua filha e com a melhor amiga dela. Infelizmente, Randy, o pai de Jennifer e defensor dos direitos das vítimas, morreu de câncer de pulmão em 18 de agosto de 2014. A Waltrip High School, onde as duas meninas eram estudantes, por lá tem um memorial para elas. Outro memorial existe no T.C. Jester Park perto de onde tudo aconteceu. Então pessoal, concluindo esse vídeo aqui para vocês, mais um caso terrível, as meninas só estavam indo para casa, elas pegaram um atalho que infelizmente foi fatal. Elas acho que não imaginavam que eles que teria vários homens ali naquele momento, e foi realmente horrível não tinha motivo para aquilo ter acontecido mas felizmente eles receberam suas penas e tem alguns ainda que estão presos até o dia de hoje então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo esse foi mais um vídeo aqui no canal Irmão bem e até o próximo